Nós estamos aqui e o Fernando não quer fazer um vídeo. É. E a gente, você não vai estar enxergando nada da gente, porque tá muito escuro. Oi, Fernando. Olha eu e o Fernando. Mensagem do dia: a hipocrisia humana não pode ser medida numa colher. Realmente. Eu acho que eu vou esquecer.